Você já comprou alguma coisa pela internet? Você usa a internet, usa o seu smartphone, usa o seu notebook, sei lá, o tablet, para pagar contas em banco? Você já recebeu algum código de barras pelo celular para pagar e depois descobriu que estava errado? Bom, eu imagino que isso aí não é nada bom de acontecer, mas parece que isso é um crime. Será que isso é um crime, doutor Mário Connichi? O que isso que eu mencionei, de fazer uma compra na internet, não receber, ou você digitar um código de barras lá no seu computador e perceber que você pagou para outra pessoa, isso se encaixa no crime cibernético ou é de outra ordem o crime cibernético? Muito bem-vindo ao Mente Aberta. Obrigado, Cássio. Boa tarde. Sim, na verdade, configura um crime no que a gente, a nomenclatura correta seria o crime telemático, ou seja, aquele praticado através da internet. Hum. E esse exemplo que você deu configura um crime de estelionato, sim. Uhum. A pessoa acessa um site... Vê um produto que lhe interessa, efetua o pagamento e não recebe o produto. Pois é, é no, na, nas épocas de Natal, dia das mães, muitas pessoas. A é, cada dia parece que está aumentando o número de pessoas que fazem compra assim, não é isso? Sim. Os índices aumentam. É, eu ouvi há algum tempo que algumas empresas, grandes empresas, estavam é, terceirizando a entrega e ah, as empresas terceirizadas estavam entregando tijolo essas coisas é como é que você consegue apurar que isso é um crime e punir quem está cometendo o crime como é que é o processo o que a gente sempre procura informar para as pessoas é que tenha muito cuidado na hora dessa compra é, consultar o site que ela escolheu para fazer aquela compra verificar em sites de pesquisa se há reclamação de outros consumidores a respeito daquele site Certificasse se se trata de um site idôneo. A, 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 o cuidado maior que a gente ter é com relação à pesquisa anterior à compra. Mas é, a, a grande empresa, não posso estar aqui, né, mas se você. Eu, eu, por exemplo, eu desde que começou esse processo de, de compras virtuais, eu percebi que às vezes até o preço era melhor, uhum. mas eu sempre tomei o cuidado, eu vou procurar nessas lojas mais. Onde pelo menos existe uma grande loja física, que eu tenho mais segurança de que não é um cavalo de Troia, alguma coisa assim. Só que depois essas lojas começaram a, a passar para uma outra, é, outra empresa, é, elas, elas emprestavam o seu nome, a sua marca, e a empresa entregava. E suponhamos que essa empresa que, que usou da grande loja para vender e não entregou. Se não há entrega ou se há algum erro, quem é responsabilizado? A grande loja ou a, ou a empresa menor? A gente tem que aí, fazer uma distinção entre a responsabilidade criminal e a civil. Sim. Né? Nos, do, é, nessas duas situações a gente pode responsabilizar. O Código de Defesa do Consumidor nos permite esse ressarcimento é, tanto da empresa que vendeu, que é responsável sim também, quanto à empresa responsável pela entrega. No caso da, da empresa que não entregou, que foi contratada pela grande empresa né? e não entregou, há nessa, nessa situação ainda a possibilidade de responsabilização criminal. Mesmo para aquela... Além daquela prevista pelo Código de Defesa do Consumidor. Mas quais seriam os outros crimes cibernéticos que são comuns hoje no Nós temos vários. Se você considerar que hoje a internet é algo indissociável da nossa vida ela se tornou um grande instrumento da prática de qualquer conduta. Ela mudou a nossa forma de relacionamento, né, social. Ela nos permite uma série de facilidades e, obviamente, também permite que pessoas mal intencionadas pratiquem uma série de condutas desviantes, né? Então, além do estelionato, que é um caso que você mencionou e é muito comum, a gente tem muitas situações de crimes contra a honra em que as pessoas se valem das mídias sociais para ofender a honra objetiva ou subjetiva das pessoas. É, crimes é, de pornografia infantil, que são gravíssimos, e em razão da internet tem um efeito potencializador tremendo. né? É... Eu, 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 quero, eu quero bem devagar. Vamos Sim, um vamos por um. Lá. Vamos lá começar com o crime contra a honra. Sim. né? É, eu lembro, há algum tempo, um, um, um ex-dirigente do, do, do Atlético Mineiro, nós estamos em Belo Horizonte, não vou dizer o nome do dirigente, mas quem é do Galo sabe quem eu estou falando. Houve um jogo no Independência em que o juiz tem uma atuação péssima. Uhum. Prejudicou o, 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 o Atlético. E o presidente do clube foi. É, uma, uma, uma mídia. Não sei se foi o Twitter. Acho que ele soltou um Twitter chamando o juiz de ladrão. Uhum. Isso é um crime cibernético? Sim, injúria. Injúria. Mas é um crime. Que se processa mediante uma ação penal privada. Ou seja, depende da manifestação da vítima, do interesse dela em ver essa pessoa, esse dirigente, processado criminalmente. Então, o, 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 o alvo da crítica ele tem que se manifestar? Nesses, nesses casos, sim. Em crimes contra a honra, sim. E, e, por exemplo, é crime contra a honra, adolescente adora fazer selfie, já viu, o, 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 doutor? É já. tal de fazer que estende o braço assim e fica fazendo aquele negócio, e bota biquinho e tudo. Uhum. Uh, ou vai para praia e tira foto elas, amigas, com roupas, trajes sumários, né? Uhum. E, de repente, alguém pega essa imagem, uhum. que está na rede, uhum. e coloca alguma coisa, alguma palavra. É... Isso, isso é um crime contra a honra? Pode configurar. Como, como você diz? Por que pode configurar? Por quê? Porque a gente teria que analisar o caso concreto para ver se aquela frase que ele associou, aquela foto que a pessoa tirou, ofende de alguma forma a honra objetiva ou subjetiva da vítima. Uhum. Entendeu? Então vamos lá, vamos, vamos, então, vamos, vamos ter um aula de direito aqui. Vamos lá. Você fala honra objetiva ou honra subjetiva? Honra objetiva seria. Isso. Quando a gente fala em honra subjetiva, a gente está falando do crime de injúria, né? Que, que ofende ali é, é, caracteres pessoais da pessoa. né? Então. No caso que você deu, no exemplo que você deu, onde o dirigente chamou o juiz de ladrão, uhum. né? ofendeu a honra subjetiva dele. É o caso de crime de injúria. Quando você, por exemplo, impur, é, imputa falsamente um fato definido como crime, a gente vai estar diante da calúnia. E na difamação, há também a imputação falsa de um fato que ofende também a honra da pessoa de, de uma outra forma. Há algum tempo, recentemente, é, sa, na, na internet, inclusive prenderam pessoas em Minas Gerais de, de colocarem na internet mensagens. Aí eu, eu nem sei se é o termo certo é injúria, o que, que é, uhum. se assim, é racismo, com relação a alguns jornalistas, um, um jornalista da Globo, uma é, modelo, todas pessoas é, negras, afrodescendentes, Sim. como queira, mas eu é, é, é chamando de macaca, coisas assim, desse nível. Isso é o que? Injúria racial. Injúria racial. É um crime cibernético. Se. Si. Praticado através da internet, configura-se um crime telemático. Telemático, sim. São, são sinônimos telemático e cibernético? Não. O, na verdade, o termo cibernético ele é um pouco mais amplo, né? Ah. Envolve não só os crimes telemáticos, como também os crimes informáticos. Ih, rapaz, complicou. O é. que é um crime informático? Crime informático é aquele. todo aquele que envolve o processamento ou a transmissão de dados. Hum. É um gênero do qual a gente extrai o crime telemático, que é aquele praticado em ambiente de rede. Mas, por exemplo, quando um, um aplicativo foi proibido de circular ou foi é, travado por um tanto de tempo pela justiça, Sim. foi porque ele estava cometendo um crime? Porque não quis... Por, por exemplo, um determinado aplicativo não quis dar informações sigilosas sobre um de seus usuários. Sim. Isso é um crime? Não. Mas por que foi tirado do ar, então? É, a gente entra. Você está falando da questão do WhatsApp, que né, teve uma decisão recente de um, de um juiz de Sergipe, de Lagarto, melhor dizendo, que determinou a retirada do ar. Naquele caso específico, eu não tive é, acesso aos dados do, do processo, processo uhum. porque ele corre em segredo de justiça. Pelo que eu tive a informação, era um caso criminal envolvendo. onde o Ministério Público estava é, solicitando desse provedor. É, Informações, né? o conteúdo das mensagens que foram trocadas por possíveis traficantes. Isso. Né? Bom, como a, a empresa não forneceu os dados, e de forma reiterada, depois de várias solicitações daquele juízo, houve então a determinação da suspensão do serviço. E, para tanto, ele se utilizou ali é, de um artigo, o artigo 12 do, do, do Marco Civil da Internet. Bom, é, pessoalmente, se essas informações estiverem realmente corretas, pessoalmente eu acho que a decisão foi equivocada. Uhum. Né? Porque o que a gente tem que saber primeiro, Cássio? O WhatsApp ele poderia fornecer aquelas informações? Tecnicamente falando, uhum. não, não poderia. Isso é uma questão técnica mesmo? Sim. Então nessa decisão de suspensão do, do, do aplicativo, eu vi. Né? Eu repito, é uma opinião minha. Um equívoco jurídico e um equívoco técnico. Por quê? Porque o WhatsApp realmente não poderia fornecer aquelas informações. Toda mensagem que trafega pelo aplicativo WhatsApp, ela é criptografada. É, primeiro recentemente ponta tem a ponta. tem aparecido lá que essas mensagens são criptografadas e tudo. Mas já era criptografada antes uhum. de ser ponta a ponta, né? E o que que acontece? O provedor, ele não armazena aquelas informações. Você imagina o um número de informações? impossível. Não teria como. É, é verdade. E faz parte do código-fonte do que criou o aplicativo uhum. não manter arquivada aquelas, uhum. aquelas informações, data, ok? É. Então só a pessoa que enviou a, a mensagem e é que recebeu que podem ter acesso à integralidade daquela informação, porque nesse caminho, nesse trajeto, ela é criptografada e, e a chave para descriptografia não é fornecida. Uhum. Então a gente tem aí já um embaraço técnico para o fornecimento daquela informação. Uhum. Ok. Vamos pensar, mas quem fala isso é a própria empresa? Pode estar mentindo? Aí eu estava pensando o seguinte: o Facebook é o dono, desde fevereiro de 2014, é o proprietário do WhatsApp. Por que, que quando a gente solicita ou mesmo há uma requisição judicial para fornecimento de informações pelo Facebook, ele fornece? Que não forneceria para o WhatsApp. É. é a questão técnica mesmo. É, uhum, né? uhum. E com relação à questão jurídica dessa decisão, é, o que, que acontece? O artigo 12, no qual supostamente foi fundamentada essa decisão, ele realmente prevê a, a suspensão do aplicativo ou do site, desde que esse aplicativo ou a empresa né, que o gere é, cometa alguma falha. No que diz respeito à privacidade do usuário. Aí sim, o Marco Civil da Internet permite a suspensão daquele serviço. Esse fundamento não serve para o WhatsApp, porque não foi isso que aconteceu. Né? Estava sendo exigido de, de quebrar o sigilo. O WhatsApp, nessa decisão, essa, de, essa decisão determinou a suspensão do aplicativo na infraestrutura da rede. Foi proibida ou foi suspenso temporariamente. A computação, o roteamento e a transmissão dos dados que trafegam no WhatsApp. Atingiu o aplicativo na infraestrutura. Uhum. E isso é vedado pelo Marco Civil, no seu artigo ah, 9. Sim. Então acabou juridicamente comprometido. Na minha opinião. Perfeito. É, há algum tempo nós tivemos um problema entre Brasil e Estados Unidos por causa de espionagem é, virtual. Sim. Não é? É, quando a gente pensa em crime cibernético. É, quando acontece algo entre dois países, isso é um crime cibernético também? Porque foi, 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 foi entrar, entrar no sistema até do próprio governo, nos e-mails trocados pelo governo, isso é também é um crime cibernético. Pode configurar, né? Antes disso, isso envolve uma questão diplomática extremamente sensível, é né? Aliás, foi justamente essa revelação dessas informações pelo Snowden, né? De que a NSA estaria de alguma forma, comprometendo a privacidade de empresas brasileiras, inclusive chegando à presidência da República, é que motivou ou que deu um impulso bem forte para a aprovação ou para ou a volta da discussão do marco civil da internet. Uhum. Né? Então, pode configurar delito? De claro que pode. O que o, o, o Assange lá, que o General Assange fez, está até hoje exilado na, na embaixada, é, de, de expor as vísceras de governos ou de, de notícias... Outras, que é um caso diferente da espionagem Sim. que o Snowden declarou. Que o, Assange, o Julian Assange, para quem está lembrado, né? uh, que, inclusive ele, ele é acusado de crimes na Suécia, embora ele não seja sueco, ele, parece que ele é australiano, se não estou enganado. Uh, mas ele expôs é, e-mails, é, mensagens, que eram sigilosos do governo americano. Isso, se fosse no Brasil, era considerado crime? Sim. Sim. Então, é, o que é... O que, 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 tá existe o uma lei civil? de segurança nacional, né? Oi? Existe uma lei de segurança nacional. Sim. Existem, existem informações sensíveis do Estado que não podem ser divulgadas. Eu, assim, sinceramente, não poderia falar com certeza o grau de sigilo que essas informações que foram passadas por ele estariam protegidas. Uhum. Né? Então, a gente teria que ver, no caso concreto, qual o tipo de informação que foi passada e quanto aquilo comprometeria a segurança nacional. Em caso positivo, sim, poderia configurar um delito dessa espécie. Então nós começamos, nós estamos conversando sobre crimes cibernéticos. A gente acabou de falar aqui de, de, de compras virtuais para dar problema e tudo, mais. que outros crimes cibernéticos que que são que ocorrem no nosso país? Cássio, um tipo de delito que nos preocupa muito e que desde quando eu assumi a coordenadoria de combate a crimes cibernéticos do Ministério Público, eu tomei como carro-chefe da nossa da nossa atuação são os casos de pornografia infantil. Pornografia infantil. Sim. São seríssimos, traz consequências nefastas para as vítimas, né? Quando, quando se diz o conceito de pornografia infantil, é quando a criança ela é usada como é, a imagem, ou quando ela é usada num ato sexual, ou quando ela é, é, é colocada diante de uma imagem de sexo entre adultos, por exemplo, ou de nudez de adultos pela família. Entendeu? As duas primeiras situações que você colocou são perfeitas e se adequam perfeitamente aos tipos penais que o Estatuto da Criança e do Adolescente prescrevem ali como crimes, né? Assim, que a gente pode generalizar de pornografia infantil. Uhum. Então, os casos mais frequentes que a gente trabalha são a transmissão via internet de imagens contendo cenas de crianças é, em sexo explícito né? e, e de nudez. E o armazenamento dessas imagens em dispositivos é, eletrônicos. Mas no caso, é, o crime atinge a quem? É quem faz a imagem, quem transmite, quem armazena? Você Explica tá, tecnicamente Você está querendo saber quem é o responsável? Isso, isso, Quem responderia criminalmente? Isso. No caso, a pessoa que armazena aquilo no seu computador, né? ou seja, a pessoa está lá, acessa um site com esse conteúdo faz o download por exemplo de imagens e de vídeos. E armazena Mas, tem que fazer. Aquilo. Mas tem que fazer download. Não, porque eu fico pensando, né? É, tem pessoa que está lá no, no, no seu, sua caixa de entrada de e-mail e corre um, do lado lá aquelas coisas. Aí vai, vai de curioso sim, e clica. Sim, pode acontecer, exatamente. É, tem jeito de descobrir que ele clicou? Ele vai dizer não, foi só passar de olhos. Mas nesse caso sim, ele vai lá e apaga. Ah, entendi. O problema é armazenar aquilo no dispositivo dele. E esse, esse fato chegar ao conhecimento das autoridades. Aí o crime vai estar configurado. Mas o que, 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 que tem que fazer quando você descobre que isso aconteceu? É, eu lembro de, de uma situação na escola: que um dia a professora foi desesperada procurar a coordenação da escola, porque os menininhos da educação infantil, 5, 6 aninhos, estavam assustados porque o coleguinha estava com o smartphone uhum. e tinha um vídeo pornográfico. E a professora estava preocupada porque pegou o menino falou: o menino com 5, 6 anos vendo vídeo pornográfico, uhum. o vídeo não era é, é, com cenas de criança, eram cenas de adulto. Sim. E depois a, vasculharam tudo e descobriram que, o, que o, o smartphone era do pai do menino. Então você imagina o rolo, porque envolveu a família e tudo Nossa. mais. Nesse tipo de, de ação aí, isso não é pornografia infantil. Não. Como é que a gente caracteriza isso? Como é que tem que ter um nome para isso? Expor a criança a uma cena de sexo? Olha. O ECA deve, deve esse, ter... Um... Com certeza, mas esse tipo de situação ela é mais complicada porque a gente tem que entrar no elemento subjetivo do autor do, daquela infração. Foi um acidente que aconteceu. Sim, sim. Isso saiu totalmente da esfera de disponibilidade, de vontade do pai da criança, né? Tanto deu problema, quase deu divórcio. É, exatamente. É pornografia, só não é infantil. Exatamente. Entendi. Então, de repente, esse pai recebeu no e-mail, recebeu num grupo de WhatsApp, o um menino... E como é que faz? Normalmente, de distração, pegou o celular, levou para a escola e abriu. O pai não é pode uma... ser incriminado, não, né? Ah, nesse caso, não. Uhum. De forma alguma. O menino pegou e, e fuçando lá, achou um negócio. Mas, por exemplo, no Brasil, como é que está essa questão da pornografia infantil? É, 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 tem crescido? Está uh, estável? Tem diminuído? os dados são alarmantes e com... quanto maior a utilização da internet como instrumento de comunicação, de divulgação, é a tendência que todos esses tipos de crimes passíveis de cometimento através do ambiente de rede aumentem. Mas quem, quem são os principais autores? São os familiares? Não, não necessariamente. Não necessariamente. É, é, nesse tipo de crime não é correto, não seria correto da minha parte, a gente definir um tipo de perfil de pessoa que, que seja afeta esse tipo de, de prática. Sabe? Mas se, se um cidadão pega, por exemplo... É, porque tem muitos pais que adoram colocar as fotos dos filhos na internet. Às vezes, bota a menininha, cinco aninhos de biquininho, na piscina. Linda! O pai não vê aquilo com maldade, mas se um cidadão né, é, pedófilo pega aquela foto, pinça aquela foto da internet e começa. E altera a... aquela foto. Isso. Você imagina isso. isso e é altera bom. aquela foto. Por isso que a gente, a gente paralelamente a esse, esse trabalho nosso de persecução criminal. A gente desenvolve também uma, uma, um programa de responsabilidade online. Então a gente trabalha muito é, junto às escolas, junto à comunidade escolar. E é uma das coisas que a gente, que a gente tenta bater: né? não se expor tanto nas mídias sociais. A gente tem que ter em mente que a, a, o nosso comportamento no mundo virtual tem que ser um, uma extensão da nossa vida real. Você se expõe tanto assim na vida real? Uhum. Não, né? Todo mundo tenta se preservar, porque então mudar de atitude é, no ambiente virtual, onde a potencialidade de um eventual dano é infinitamente maior, é. né? Então a gente tenta incutir nas pessoas esse tipo de conduta, agir com mais responsabilidade, tomar decisões mais responsáveis no ambiente virtual. Mas, com relação à pornografia infantil, tem há ações de enfrentamento? Sim. Como é que tá em Minas isso? A gente sempre trabalha depois do caso Infelizmente. acontecido. Né? Uhum. E aí sim, então nós temos, desenvolvemos um trabalho de investigação, é, é, através de... trabalhando junto com os provedores né, que nos apoiam nesse combate. Que também não é interesse de ninguém. Então, que antes isso seja de pegar provável. a máquina, vocês podem pegar no provedor, se, se isso foi transmitido. Não, aí. necessariamente, a gente precisa de algumas informações que estão armazenadas nos provedores. Uhum. Né? O, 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 doutor, é, só para a maioria absoluta de nós que não entende tudo, né, não entende tanto, assim, a gente é usuário da, da informática. Ah, tá? eu também sou um né? usuário. Ah, mas você sabe mais que a gente. <laughs> Quando a gente fala provedor, que, provedor é um ser humano, provedor é uma empresa, provedor é uma máquina. O que, que é provedor? Provedor. Na internet, falando internet, a gente vai ter o provedor de acesso à internet e o provedor de conteúdo, são aqueles que disponibilizam conteúdos. Então, é um termo utilizado para designar aqueles agentes, aqueles atores que atuam no ambiente virtual. Então, por exemplo, é, as companhias de telefone são provedores de acesso. São elas que permitem o acesso. Quando a gente está, então, na sua residência, você mudou de, de casa, vai contratar um serviço de internet. Uhum. Wi-Fi. Você liga para a sua operadora da sua preferência, ela vai instalar um molde com um roteador. Para que você tenha um acesso Wi-Fi. Né? São os uhum. provedores de acesso. Uhum. E os provedores de conteúdo são aqueles que fornecem conteúdos, né? Então, sites, aplicativos. E o que, que um. Basicamente, viu, Carlos? Eu entendi. Não, eu entendi. É só porque o tempo a gente fala, provedor, provedor, uhum. a gente não sabe bem o que é. Mas no caso, assim, alguém que tem conhecimento de pornografia infantil. Uhum. Né? Porque cai na internet. A gente vê certas coisas também absurdas, até às vezes no Facebook, no WhatsApp. Sim. Você fala, gente, como é que caiu esse trem aqui? Eu estou falando trem porque eu sou mineiro, então aqui em mim tudo é trem. Mas caiu aquela imagem, aquele vídeo, você, você repele aquilo. Qual deve ser a sua ação para se preservar de não parecer que você ficou visualizando uhum. aquilo, uhum. para você não ser incriminado, e para você denunciar? Primeiro, para você não ser incriminado, o que você tem que fazer? Você não pode armazenar aquela, aquela imagem que você recebeu. Fazer um download. Exatamente. Então você tem que apagar. Ou mesmo manter aquilo no seu dispositivo. Você pode apagar. Antes de apagar, entre em contato com o Ministério Público. Sim. Né? Através do nosso site Qual MPMG. É? Né? MPMG. www.mpmg.mp.br. Então ali na, na página inicial você tem várias abas, né? Sim. Com as atuações do Ministério Público que ali. A área criminal, tem também a, a, a aba da, da ouvidoria do Ministério Público, Sim. que recebe também, é um canal de recebimento de denúncias, que você pode, então, ali noticiar aquele fato. Porque o responsável pelo envio cometeu um delito. Pois é. Agora, é, é, sem querer contato o raciocínio, mas eu, eu tenho certeza que quem está em casa já, já ouviu dessa história, você já não foi vítima disso. Eu lembro que algumas semanas até uma pessoa que, que é meu amigo no Facebook falou assim, ó, oh, gente, por favor, desconsidere mensagens com esse é, teor. Parece que eram mensagens pornográficas, coisas uhum. pesadas. E eu conheço a pessoa, a pessoa é, é, é uma, uma pessoa que frequenta a igreja, pessoa séria e tal, comprometida, falou, por favor. É, como é que, que, que faz para descobrir se, se foi um processo de, de um cracker lá que entrou e fez aquilo? Tem jeito de descobrir, não? Tem, tem jeito. Como é que faz? Vai tem no jeito. provedor, vê, vê o IP da máquina que mandou, né? É, aquilo, é aquela situação que eu volto a, a, a falar. A gente tem que se deparar com um caso concreto, ver qual ferramenta foi utilizada para a transmissão, quais são as informações iniciais que a gente tem da pessoa que iniciou, que, que mandou aquelas mensagens, né? será que foi um fake? A gente vai descobrir. Uhum. Obviamente, através de, da requisição de informações técnicas junto aos provedores, tanto de conteúdo quanto de acesso. Uhum. Deixando um pouquinho a pornografia e voltando para a questão lá, que é tão comum hoje, esse, esse mundo é, em que temos tantas contas para pagar, né? às vezes vai, chega lá o um boleto, uhum. né? clica, clica aqui no boleto, e tem gente que é tão honesta que não está devendo nada, mas aparece lá um boleto para pagar, Opa, mas... é. É, eu não quero ficar devendo, clica no boleto. Né? E quando clica no boleto, entra ali um vírus que compromete a máquina inteira. Isso é um crime cibernético? Isso classifica como crime? Alguém enviar um vírus para contaminar a sua máquina? Sim. O envio de vírus para contaminar a máquina e, de repente, é, fazer a obtenção de dados pessoais contidos naquele, naquele computador, sim, não há menor dúvida. Uhum. O boleto bancário é uma situação que a gente até já se deparou na promotoria, onde já estava havendo a falsificação... Da, do código de barras. Código de barras né? Então, quer dizer, é uma tentativa da, dessas pessoas mal intencionadas de desviar o pagamento que seria devido, realmente devido naquele caso, mas para uma outra conta bancária. E aí exigiria da pessoa aquela cautela maior em verificar se realmente é, o depósito está sendo feito no banco correto, enfim. A gente tem, não é necessariamente um crime telemático. Uhum. Né? Porque a falsificação a gente, desse boleto, da, do código de barras, não é necessariamente praticado pela internet. Né? Uhum. Se esse boleto foi encaminhado pela internet, sim, aí a gente já se tem se essa torna. feição. Uhum. Né? Mas o boleto que é recebido em casa, porque a gente teve essas situações também, sim, né? a pessoa sim. recebe diretamente correio. em casa, no, pelo correio. Uhum. Então já seria uma outra situação que um outro órgão especializado do Ministério Público uhum. se incumbiria ali de investigar. Se foi pela internet, seria o nosso. nosso, nosso Caso de atuação, sim. Está uhum. é, acontecendo muito aquela questão de, de, de pessoas. É, até falar que são de presídio. Eu não fala, não. A gente ouve dizer que são, que são pessoas que são de presídio, é, que ligam e, e pedem dados. Teve até um crime anunciado recen muito recentemente, é, que a pessoa ligava é, normalmente para aposentados. Né, que, com, com, que tem o cartão de crédito e mandavam, falavam que o cartão tinha sido clonado. Uhum. Né? E depois dizia assim, né, é, é, quebra o cartão, envia pelo correio e tudo mais. Uhum. Isso é um crime, mas pelo que eu estou entendendo, se não foi virtu se não foi um processo via internet, não é cibernético. Exatamente, não é. Uhum. Não é. Cibernético é tudo que. O Ministério é Público ou a polícia vai investigar da mesma forma, uhum. né? só que com uma outra equipe voltada já para esse tipo de infração. Ótimo. E como é que estão as perspectivas, então? Pensando agora, para terminar o nosso, nosso papo aqui, né? é, em termos de educação cibernética, educação é, nas escolas tem conhecimento de medidas que estão sendo tomadas para educar nossas crianças para ficarem mais espertas com relação a isso. A gente tem recebido é, assim, vários pedidos de escolas para que a gente compareça e converse com, as men com os meninos. Né? Não só com os alunos, mas com professores, os diretores e os pais também. Uhum. O que a gente defende sempre, Cássio, é que a educação virtual ela tem que ser inserida nesse contexto como uma extensão da educação pedagógica. Uhum. A internet é algo hoje que é importante demais na nossa vida contemporânea para que ela seja deixada de lado. Os pais têm que ter uma participação efetiva para a construção de um ambiente virtual saudável e livre de riscos. Uhum. A questão de prevenção, ela ainda, nesse campo, ela é muito eficaz. É óbvio que medidas como essa, ou iniciativas de programas de responsabilidade online, não vão impedir que uma pessoa mal intencionada pratique um crime. É óbvio que não, mas, de repente, com algumas dicas básicas de segurança, de atenção e de responsabilidade, talvez a gente consiga diminuir o número de pessoas que eventualmente se coloque nessa situação de vítimas. Hum, é o que a gente espera, né? Que as crianças e os adolescentes jovens e nós adultos aprendamos né, a viver nesse novo mundo, porque a realidade é que Exatamente. caiu no nosso colo. Né? E nós que somos. Eu, por exemplo, sou mais velho, eu aprendi isso depois de já, já vivido, porque foi assim que a virtualidade entrou na minha vida. Né? Que a gente aprende. então. O meu então... caso também. Oi? O meu caso também. É, né? você... Houve um gap de gerações aí tremendo, então a gente tá... tem que correr atrás. Uhum. Né? A gente tem que. Se interar, se informar, é, saber como a internet funciona, conhecer como a internet se relaciona com os nossos filhos, com as nossas crianças, para que a gente possa, de uma forma efetiva, poder orientá-los. E ficar esperto, né, doutor Mário? Porque tem, tem muito pai, muita mãe que vê o filho lá com tablet, smartphone, E acha tá lindo, feliz, né? E acha lindo. É. Não é isso. Às vezes a criança está rindo, ele está achando lógico que ele está é. rindo. De repente está rindo da coisa que interessa, tá né? Tá errado. Muito cuidado. Muito doutor Mário, muito obrigado, viu? Foi um prazer ter lo aqui. Eu que aqui. agradeço. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se! E se curtir o vídeo, clique em gostei! Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais!